Durante a entrevista, Wesley é bastante tímido, de poucas palavras. Mas quando o assunto é skate nos pés, aí, meu amigo, o cara dá um show. Wesley Silva, como é conhecido no esporte, começou no skate ainda na adolescência. Foi nessa fase da vida que o jovem abandonou o tatame para se aventurar sobre o shape. A paixão do skate foi muito forte, eu saí do tatame. Hoje eu tô aí, skatista amador, já faz 9 anos que eu ando de skate. A prática do skate consiste em deslizar sobre o solo e obstáculos, equilibrando-se numa prancha, que é chamada shape, com 4 rodinhas e 2 eixos. O objetivo é realizar as manobras, que podem ser de baixo e alto graus, de acordo com a evolução do atleta. O esporte radical envolve habilidade e velocidade, e por isso mesmo, tombos e fraturas podem ocorrer até mesmo com os skatistas mais experientes. Wesley que o diga. Eu já tive 2 fraturas, uma no braço e outra no pé. Mas isso daí acontece, você está correndo risco. O skate é uma modalidade criada na Califórnia, nos Estados Unidos, mas é aqui no Brasil que ele tem um dia especial. No país existem cerca de 4 milhões de praticantes, que a cada flip conquista ainda mais adeptos. Daniela Campos sempre gostou de skate, mas apenas 1 ano pratica o esporte. Aos 14 anos de idade, a garota que cursa a 8ª série faz bonito dentro e fora das pistas. Para se aventurar na modalidade, a estudante precisou mostrar para a família que o skate também pode ser coisa de menina. Você precisou provar isso pro seu pai também, não é? Sim, tem bastante preconceito no começo. Ele falava que era coisa de menino, daí era muito difícil ele me trazer na pista, mas agora ele vem junto, me acompanha nos campeonatos. Já Fred, de 17 anos, é skatista 3. Ele conta que até tentou gostar de futebol, mas não teve jeito. A adrenalina do skate falou muito mais alto. Hoje, o garoto não se vê longe do esporte e adora a sensação de liberdade que ele proporciona. Ele, pra mim, é tudo. Representa, tipo, minha vida, tudo é em cima do skate.